sou Luiz Henrique, pra quem não me conhece. Mas quem não me conhece, pra quem já me conhece, só falei pra quem não conhece, né? E hoje eu vou começar o episódio 1 da nossa sobrevivência, da série Sobrevivendo com o Luiz. E logo de começo, pido vocês deixar o joinha e se inscrever-se e ativar o sininho para receber as notificações. E vou mudar para a primeira pessoa e já volto. Bom, galera, voltei aqui. Eu vou pegar essa madeira aqui, né? Vocês, para quem joga Minecraft, sabe que isso aqui é a primeira coisa. Também esqueci de falar uma coisinha. Compartilha com seus amigos esse vídeo para divulgar bastante o canal. Galera, quando eu pegar essa árvore aqui, eu volto. Bom, galera, eu voltei aqui. E como vocês podem ver, vou pegar aqui. Isso aqui eu vou jogar lá pra cá. E essa seed aqui, galera, é a sobrevivência da seed do Herobrine. Pra quem não conhece, essa seed é a seed menos um. Tipo, se vocês colocar mais um, não dá certo, galera. Tem que ser essa seed pro Herobrine aparecer. Também vocês não podem morrer, porque senão ele não aparece. E não é. E com vocês, quando eu estiver em off, eu vou construir a casa bem aqui, por aqui, galera. Ou se eu encontrar uma vila, eu vou morar na vila mesmo. Vou ir pra lá, que pra lá acho que tem vila, né, galera? Se eu achar uma vila, eu volto com vocês. Galera, infelizmente não tem vila aqui. Eu acho que infelizmente não tem vila. Mas mesmo assim, nós continua a nossa sobrevivência. Não é mesmo? Vou mandar aqui pra frente. Bom, galera, voltei aqui. Como vocês podem ver, se você quiser um vídeo com meu pai, que tá aqui do lado, fala um oi. Oi, tudo bom? Como vocês podem ver, que tá aqui do meu lado. Se vocês quiserem um vídeo com ele, jogando Minecraft Online. Se vocês quiserem um vídeo com ele jogando Minecraft Online, comenta aí nos comentários aí embaixo. Vocês querem que ele apareça? Comenta aí embaixo. E a meta de gostei que ele falar é que vocês tem que bater pra ele aparecer aqui no canal pra jogar comigo. Fala a meta de gostei. Gostei. Número 5. 100 mil likes. Vocês têm que bater. Pra dar. Tá? E galera, já tá escurecendo aqui. Vamos logo construir nossa casa. Nós tá esperando. Se vocês quiserem que eu trago ele. Pra fazer essa sobrevivência nesse mundo.
Você já sabe, né? 100 mil likes que ele falou, não é? Olha o que tem que fazer aqui. Foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dá um tapão no like.